Vamos lá. Ao rego. Abaixa o rego. A vida do alucrede. O rego. É uma vida adiante. Ao descer o malandeira. Rada. Ao rico. Um alucrede. Chega adiante. A mulher. A vida do alucrede. Chega adiante, o rico. É uma vida arriscada. Chega adiante, a mulher. A vida do alucrede. Chega adiante, a mulher. Já vai dentro do rio. Vá. Nestes campos solitários. Olá! Ai! Olho, não vejo ninguém. Baixo o rio.